Sobrevivendo no mundo, pessoal. Tudo bem? Vim aqui, ó. Estamos aqui na feira, tá bom? A feira vai ficar aberta até esse mês inteiro aí de junho, querendo ou não, Corpus Christi, né? Precisa ser lotado. Então, alguns movimentos tava meio fraco um tempo atrás, tá? Uns dias aí que teve. E vai ficar agora esse mês, parece que a prefeitura liberou, né? E se não liberar, não tem como ficar. Vou virar aqui para a luz aqui que fica melhor. Me pediram esse dia entrar em contato comigo. Floricultura. Moto passou ali mesmo. Floricultura em Aparecida, tá? Então, como eu vim gravar, passei por aqui. Aí aqui, ó, tô de frente aqui, ó, a loja do Tchuca, tá vendo, ó? O tio Cabril, uma floricultura. Mostrei um tempo atrás, aqui tava alugando, né? E ele acabou abrindo, ó, o número tá aí, quem quiser, precisar, ó. O tio que é parceiro, o tio que já gravei a banca dele na feira, tá, pessoal? E ele é super, assim, 10 nesse quesito aí de confiança, tá? Eu indiquei uma floricultura esses dias com um rapaz, pesquisei na internet, eu nunca gravei nenhuma parecida. E ele: Alex, preciso de uma e tal, tal, tal. Vou fazer uma surpresa pra minha namorada ou pra minha mulher, de que eu vou estar uma parecida. Só, aí eu mandei pra ele. Depois eu mandei outra, por quê? Eu entrei lá nos comentários, né, no Google, e eu vi que a floricultura lá, não vou nem falar o nome, né? Uma que tem lá na Santa Rita lá, tava cheio de reclamação, cheio. Então presta atenção muito no comentário, pessoal, que às vezes tem as reclamações aí. E não era uma, era um monte. Olha, eu fui puxando, só tinha reclamação. Eu não vi um elogio. Parece mentira falar. Então vocês. Nossa, passou um monte de moto agora que o pessoal anda pela feira de moto, ó. Usa como rua, corta aqui. Muito mais fácil. Então, eu tô aqui, ó, de madrugada. Hoje é uma quinta-feira, de quinta pra sexta, ao relógio lá da Basílica. Lá, 15 para as 2. E eu tô aqui gravando pra vocês. Acabei de fechar o quiosque. Alô? Olha o guarda ali, no escurinho. Tá escuro, pessoal. Então, pra avisar aí vocês que vai... feira vai ficar aberta esse mês dentro. O pessoal sempre pede horário, ela é horário de feira. Gente, horário da feira é que negócio, sábado, domingo, tá? Uns abrem 5 da manhã, outros abrem 6 e assim vai. Cada um faz seu horário, cada um tem sua banca. E o pessoal, por incrível que pareça, tô cortando aqui, tá, pessoal? Olha lá o relógio. Olha o horário aqui, ó. Relógio da Basílica. Outro guarda ali. Promoção, camisetas de time. Olha só a plaquinha aqui, ó. Amanhã quem vai vir já pode aí, ó. 1h20, 2h35. Só tô na promoção aqui na feira. Barraco tudo fechado. Pessoal, tudo, ó, deserto. 2 horas da manhã. Fechei o que eu vim pra cá. Então, o que eu falo pra vocês é o seguinte. Vocês tem que prestar atenção aí, né, nas lojas aí, às vezes comentário, procurar saber, porque eu até indiquei pra ele, porque eu também não sabia nenhum, puxei lá no Google, mandei, depois mandei, ó, ainda avisei, ó, essa aí teve reclamação, e agora passando ali, eu vi a do Tchuca, o Tchuca montou, né, ele falou que ia montar, e tava passando o ponto, acabou resolvendo montar ali, ó. Que o tio que vocês sabem, mexe com flor, já gravei lá no Ceasa lá, né?
para vocês. Então, pessoal, é o seguinte: a feira vai ficar o mês inteiro. E acontece da feira ficar. Olha só, aqui é novo isso aqui, tá, pessoal? Que eu tô mostrando pra vocês, ó. Os box novo aí, ó. O pessoal fez esse prédio. Eu gravei quando tava fazendo esse prédio, já terminaram. Não sei se vocês lembram aí, ó. Prédio em cima, ó. Uma churrascaria que fizeram em cima. Já perguntaram, ah, é churrascaria. Nem sei se é boa ou se é ruim, mas tem uma na feira agora. E depois lá no Itaguaçu tem uma boa lá. Tem que gravar lá. Portão da Basílica. Oi, tropecei aqui, quase fui pro chão. Então, ué, bom dia. 2 horas. A feira vai ficar o mês inteiro, não vai? Vai, né? Hã? 2 meses. 2 meses? É, eu tive essa informação, falei, nossa, vai ficar com Corpus Christi, né? É. Vai até quando agora a feira? É, dia 31 de julho. 31 de junho? É. Julho, né? Julho. Julho, é. Obrigado. Tá vendo, pessoal? 2 meses. Então ela tá agora em junho. Vai ficar até dia 31. Perguntei ali. Pra ter certeza. É uma mulher que é guarda. Eu nunca vi mulher que guarda. Primeira vez, não sei se trocou, né? Mas é isso aí. E é o seguinte, pessoal, esclarecendo aí pra vocês que vai ficar esse mês inteiro de junho e até 31 de julho a feira aberta. A feira funciona, pessoal. Esses tempos aí a prefeitura não deixou montar na quinta-feira. Geralmente monta na quinta pra sexta e fica sexta, sábado, domingo aberto. Aí estavam pedindo pra montar de madrugada ó, a galeria Recreio, tudo brilhando. Tava pedindo pra montar assim na sexta-feira, né? Ixi, tem um dia que eu fiquei sabendo, não consegui vir aqui gravar. Mas tava tendo os fiscais aqui à noite, proibindo, tava um negócio aqui. Eu nem vim gravar. Mas a feira ela pode funcionar, tipo assim, o prefeito autorizar ali, o pessoal autorizar e ela funciona 2 meses, como eles podem falar, olha, essa semana vocês vão montar na sexta de madrugada e não na quinta, que nem já aconteceu. Então tem muito dessa situação aqui em Aparecida, ocorre. Geralmente os barraqueiros se, assim, se organizam, né, para poder ver melhor aí o que que vai fazer um pedido de ficar o mês inteiro, ou, né, e a melhor forma da feira funcionar. Então acontece isso aí, não é uma coisa assim padrão, né, tipo, ó, fica aberto o mês inteiro, não. Isso aí acontece em épocas de festa, datas, né, Aparecida tá bombando pro dia 16, 17, 18, 19 e 20, nem vaga tá tendo em muitos hotéis. Só tá aparecendo vaga quando as pessoas desmarcam. Então, essa é a informação aí. E agora mais do que confirmada. Eu já sabia, né, que ia ficar, vim pra cá gravar, porque uma pessoa, que amiga minha que trabalha lá na prefeitura, me falou. É, tem uns contatos aí. Então é mais ou menos isso que acontece. Pessoal, não tá tendo muita iluminação aqui por causa de tá meio escuro, né, a feira aqui, tá bom? Então é isso aí. As partes escuras, né? Então tava acontecendo aqui, opa. Aô. Interessante, camisetas, ó, promoção, Havaianas. Lá. 1 é 10, 2 é 18. Ah, não é nem 20. É 18. Tem as promoções, pessoal, tá fazendo promoção, tá? Tava um movimento meio fraco, né? Mas é isso aí.
Deixe like, se inscreva, né? Tá se esforçando aí pra trazer conteúdo atualizado pra vocês aí. Falou, pessoal. Nós. Nice.